Chegou a época do ano de celebrar as mudanças que fizeram de você uma nova você. Tipo a Ana, que ficou mais ousada. A Gabi, que tá muito mais autêntica. E a Joana, que se apaixonou por ela mesma. 2019 trouxe novas Anas, novas Gabis, novas Joanas e pra todas elas, uma nova Marisa. Com mais moda, mais tendência e mais qualidade. Nesse fim de ano, celebre suas mudanças. Celebre você, todas na moda, uma nova Marisa.